Thank you.
Como é bom poder tocar em casa, depois de bastante tempo. Eu não posso dizer que eu estou enxergando os meus amigos, porque eu não enxergo mesmo. Estou sem os meus óculos. Mas é um prazer realmente participar desse evento, né? Poder trazer um pouquinho dessa pesquisa, desses instrumentos. Isso se chama o som que vem das cordas. As cordas de 7 berimbaus, aqui a gente trouxe reduzido, e mais as cordas vocais. Thank you.
Eu vou fazer então a saideira. Tem gente da pesada. Eu também sou pesado. Tô com quase 100. Obrigado ao Nani pela oportunidade de estar aqui, somando e contribuindo para esse projeto. E obrigado pela presença. Depois, lá na frente, a gente enxerga os amigos. Infelizmente, eu não tenho como enxergar. Esse é o berimbau com gatilho. É o gatilau.
Did they put their